traz uma grelha, faz um peixe grelhado. Olha a chuva vindo lá. Linha dele por isso, Rogério. Não vê que eles ficam cruzando um com o outro aí. Ele deve ter um GPS ali dentro que mostra a linha pra ele seguir. É. Todo mundo vai deixar. Só loirinha, Rogério. Horizontal Metrópolis. Todo mundo tá deitado na Metrópolis, né? Com o barco nisso, né? Vai saber se eles podem ficar aqui. A polícia vai atrás deles.